Eu precisava de uma máquina onde ela não fosse uma máquina assim tão rápida. Então, por quê? Porque tem costura que é bem delicada, a gente tem que ir bem devagar, então eu não conseguia, era muito rápido. E eu não sou um costureiro com muita experiência, então precisava. Eu cheguei nesse motor aqui, graças a Deus. Então, gente, se vocês tiver com essa dificuldade, não tenha pena de investir, não. Compre mesmo. Olha só, eu paguei faz um mês 1.140 nesse motor. Eu mesmo instalei ele. Só precisei de chamar um mecânico aqui para ele regular essa parada de agulha aqui para mim, que eu não tava